Gente, obediência. Eu vou continuar batendo essa tecla. Obediência. Difícil. Todo mundo viu porque você não tá vendo. Ó, que eu falei pro seu lixeiro, tá vendo? A luta que eu tô passando e você não tá nem aí. Lixeiro. Tá bom, Zé? Se você não viu, porque você não tá vendo. Ninguém tá esquecendo da música.